E Rio do Oeste investe cerca de 5 milhões em obras de pavimentação de ruas na área central. A maior parte dos recursos vem de emendas parlamentares e o restante, contrapartida do município mesmo. Nós temos agora, então, em seguida já, pavimentação asfáltica, né, que foi terminado a da comunidade da Toca, do Sumidor, da Vila Nova, aqui na rua Ignês de Piné Bertoli, e também, né, para surpresa do nosso povo, esperado também, a famosa rua John Kennedy, né, que dá o acesso à FEPOL aqui do município, e dando continuidade também, já saiu também essa semana a licitação da rua Daniel Pizeta. Por que que o prefeito fala com orgulho quando fala da rua Daniel Pizeta? É a rua que fica o nosso cemitério municipal. O pessoal vem de fora, vem visitar, então é um pedido desses moradores também, além do pó e coisa, ter o acesso ao nosso centro agora, a rua Daniel Pizeta, tão esperada para aquela população, toda em Lajota também. Eu calculo que dentro de 15 ou 20 dias a gente já vai iniciar essa obra. E além dessa também tem a rua Fortunato Giacomozzi, no valor de R$ 400 mil também, que no dia 25 próximo agora, também já vai ser feita a licitação, e assim que for licitada, em torno de 15 ou 20 dias após a licitação, vamos iniciar essa obra também. Levaram asfalto também lá para a Toca, prefeito, uma parte, um trecho lá perto da escola, da igreja, né, para acabar com a poeira ali naquela localidade. É isso ali, a evolução é assim que funciona. Até o prefeito começou na João Pizeta, algumas pessoas criticaram, não, a gente tem que estender, tem que ter o começo para ter o meio e depois ter o fim. A gente já fez um bom trecho, 1,50 km na João Pizeta, e agora fizemos uma parte de pavimentação, que nós temos um posto de saúde na comunidade da Toca Grande 1, e temos a escola, temos o jardim, então o acesso por causa do pó, aquelas pessoas lá também ganharam uma parte de pavimentação, e foi também, né, que teve a sorte de ser escolhida, e o vereador Silvinho também ajudou com o recurso, o Alto Sumidor. A gente está trabalhando em cima agora da comunidade do Alto Café, do Baixo Café, desculpa, do Ribeirão Café, e também a Vila Nova. Então, tudo que é de asfalto e pavimentação, a economia para o nosso município. Eu digo, caminhão-pipa, pedra, né, patrola e também falando do pó.